supermercados Bom Vizinho aqui em Três Lagoas, 3 lojas pra vocês, viu? Mari Verdão, calma, não é assim que você não. Tá na bateria da banda Duque. Vai, atenção, PH, você vai perder seu posto. Atenção, opa! Não foi. Não foi. Foi? Foi. Emília Bertolli. Ah, não. Ah, sim. Ah, não. Merecedora. Participa todos os dias com a gente, aqui nas nossas redes sociais, pela Cultura FM. Então, olha, fiquei muito feliz por você. É brincadeira, Emília. Não pode nem brincar, já fica chateadinha. Emília, parabéns. Como Bertolli. É que faz pra ela vir buscar as cestas? Na quinta-feira que vem, na parte da tarde. Na parte da tarde. Você pode comparecer no grupo RCN, tá bom? Beijo. Sim. Obrigada por ter participado. Obrigado.